uma coisa muito bacana que eu vi aqui é para você que perde muito sua carteira. Eu perdi algumas vezes já e é horrível ter que tirar documentos de novo, cartão de crédito, bloquear. Então tem essa carteira aqui, que eles estão vendendo na Beta. São várias cores. Uma carteira normal. Ela é de couro, resistente à água. E você aperta esse botãozinho e os cartões sobem, os cartões de crédito. Fazer de novo. Apertou esse botãozinho aqui do lado. Os cartões de crédito sobem. Muito bacana. Além, aqui você coloca outros cartões. Coloca dinheiro aqui também, cartão de crédito. E além de você ter um tracker, por mais $20, você compra um tracker, que você coloca na sua carteira. E ele consegue saber o último lugar que sua carteira esteve quando ele perdeu a conexão. Então ele te mostra mais ou menos onde você perdeu sua carteira, onde você deixou sua carteira. E ele tem uma conexão mais ou menos de 15 feet. Ou seja, mais ou menos desse SIMs aqui até a entrada da loja. Dá uma olhada ali. Ele consegue rastrear por Bluetooth. Ele consegue rastrear o sinal mais ou menos desse tamanho aqui que eu falei para vocês. E quando perder o sinal, ele mostra para você o último lugar que a carteira estava. Então é muito difícil você perder a carteira com isso aqui. Carteira muito bacana. Pequena. É um pouquinho grossa só. É porque aqui é de exemplo, né? Que tem vários cartões. E com um botãozinho que você aperta, os cartões sobem. E tem uma coisa muito importante. Olha só, hoje em dia tem um negócio chamado RFID. O que é isso? É você passar informações por sinal, de forma invisível, de um lugar para outro. É uma forma simples de explicar, tá? Então, eu consigo fazer um pagamento, por exemplo, hoje com o Samsung, só passando o celular por cima da máquina de cartão de crédito. Já dá para fazer isso na sua cidade. Já tem muita máquina que recebe isso, da Cielo, e entre outras. Passa seu celular por cima da máquina e faz o pagamento. Com isso, não no Brasil ainda, mas fora do Brasil, tem muita gente roubando informações dentro do seu, da sua carteira, de qualquer carteira que você tenha. Se você tiver um cartão ou tiver algo que seja RFID, as pessoas roubam as informações apenas passando perto de você. Então essa carteira é RFID Block. Ou seja, ela bloqueia sinal RFID. Ninguém consegue passar perto de você e roubar suas informações com o sinal RFID. Muitos cartões de crédito hoje já têm o sinal RFID. Ou seja, é possível que alguém pegue essa informação do seu cartão apenas passando do seu lado. Então, se a carteira bloqueia o sinal RFID, ela tem essa praticidade aqui do seu cartão de crédito, é a prova d'água e tem um rastreador aqui para você não perder sua carteira mais. Muito bacana, né? Custa $79 com rastreador, custa $99. 79 só a carteira, 99 com rastreador. A carteira chama Exter Smart Wallet. Dá uma olhada aqui. Pode ir. Dá uma olhada aqui. Exter Smart Wallet. E esse rastreador você usa não só na carteira, mas você pode usar em qualquer lugar. Ele é um cartão solto. Então eu posso colocar em outra carteira minha, colocar no meu carro, no meu celular, na capa do meu celular. Eu coloco onde eu quiser. Tá bom? Muito bacana, né? E agora, essa coisinha aqui que eu achei muito lindo o design dela, um chaveiro pequenininho, chamado Finder, custa $30 e ele registra onde você passou e ele consegue encontrar, caso sua chave esteja no chaveiro e você perdeu a chave em casa, ele consegue encontrar onde está sua chave. Tem um alarmezinho num aplicativo para saber onde está a chave. Muito bacana, $30, super barato. Você não perde mais sua chave dentro de casa ou que tiver plugado nesse chaveiro. Eu dei uma olhada nos reviews na internet, não pelo fato de eu achar lindo, mas eu dei uma olhada nos reviews para ver se funcionava bem. E tem algumas pessoas reclamando que não funciona muito bem porque o app, o aplicativo dele, é um pouco difícil de você entender. Tem coisas muito minimalistas, detalhadas lá. Então eu passei e não vou comprar, por não ser prático, baseado na opinião de outras pessoas. Mas eu achei uma coisa tão fofa, olha só, gente, que lindo isso aqui. Chaveirinho aqui, muito bacaninha, né? Preto de várias cores e te ajuda a lembrar de onde você deixou suas coisas, tá bom? Finder, $30. Vem comigo aqui, mais um último produto. Dois produtos que eu quero mostrar para vocês. O seguinte, esse porta-retrato que... Você consegue liberar o acesso para outras pessoas da sua casa, da sua família. Então ele pega as fotos do celular suas e de quem você liberou o acesso.
As fotos são enviadas para a nuvem, que tem um aplicativo desse porta-retrato aqui, na nuvem. E o porta-retrato passa as fotos suas ou da família inteira. E o porta-retrato também tem um sensor de movimento. Aqui embaixo, está vendo pequenininho aqui? Sensor de movimento. Então, se eu passar a mão aqui, ó. Opa, se eu passo a mão aqui. Opa. Passei a mão aqui, eu consigo mudar de foto. Ó, vou mudando de foto apenas passando minha mão aqui. Posso passar mais de longe também. Ó. É muito bacana. Então, eu passo com a minha mão ou ele passa automaticamente as fotos da sua família. Custa $299, pouco caro, né? E chamado Aura Frame. Dá uma olhada aqui, é bem interessante. Isso aqui que vocês estão vendo, gente, é o aplicativo da loja Beta, tá? Por isso que são todos muito parecidos. E a última coisa que eu quero mostrar para vocês é uma câmera criada pela Light, que tem várias lentes dentro dela. Sabe as câmeras que a gente tem? Olha só. As câmeras que a gente tem que ficar trocando de lente. É uma lente diferente para cada tipo de foto. Essa câmera aqui, vamos ligar aqui para vocês verem. Essa câmera aqui, ela já tem vários tipos de lente ao mesmo tempo aqui. Tá vendo? Então, à medida, se eu quiser uma foto desfocada, se eu quiser uma foto com um zoom maior, ela não dá um zoom digital. Ela vai mudando de lente. Enquanto eu estou mexendo na câmera para tirar foto, ela vai mudando de lente baseado no que eu preciso. Então, ela usa uma lente dela para tirar uma foto desfocada, usa outra lente para tirar com zoom, sem perder qualidade, usa outra lente para tirar uma foto normal. Todas as lentes aqui. How many lenses do you have here? Oh, 16. São 16 lentes ao mesmo tempo nessa câmera. Coisa doida, né? Fantástico isso. E aí essas fotos todas são tiradas em altíssima qualidade e custa uma bagatela de $1,950 essa câmera aí, chamada Light L16. Muito bacana, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima.